Olá, tudo bem? Eu sou a Adolfa Maria do canal Adolfa Maria Variedades. Hoje eu vou lançar uma brincadeira. Bora participar da brincadeira? Eu vou mostrar em torno de 20 plantas e vocês deixam o nome das plantas no comentário para mim, tá bom? Quem souber o nome de uma, de duas, tem importância. O importante é participar. Eu não entendo muito de plantas, não, mas eu sou apaixonada por plantas. Bora começar a brincadeira? Aqui é a planta número 1. Olha as folhas. Número 1. Tem um canteiro aqui só com essa planta. Planta número 2. Eu vou gravar esse vídeo em vários lugares, as folhas. Em vários lugares, tá? Porque são muitas plantas que eu vou filmar. Agora é a número 3. Ai, que linda. Linda demais. As folhas. Ó. Planta número 4. Olha as folhas. Olha que linda. Número 4. Essa aqui é a planta de número 5. Olha que linda. Número 5. Vamos continuar. Essa aqui é a planta de número 6. E eu acredito que tem muitas pessoas que não conhecem, não. Ó. Acredito que muitos não conhecem. Vamos. Vamos participar, pessoal. Segue a brincadeira. Essa é a planta de número 7. Ó, que linda, linda, linda. Amei. Vamos continuar. Gravei. Essa aqui é a de número. Essa aqui é a planta de número 8. Olha que linda. Muito bonita. Essa aqui é a planta de número 9. Olha que linda. Essa eu acho que quase toda pessoa conhece. É uma planta bem comum. Planta de número 10. As folhas. A planta de número 11. Olha as folhas. A planta de número 12. Linda, né? As folhas parece folha de café. A planta de número 13. Olha as folhas. Linda, linda. A planta
de número 14. Esta é a planta de número 15. Olha, eu vou gravar duas plantas bem parecidas. Esta é a de número 15. Vou gravar duas bem parecidas, uma com a outra. Esta é a de número 16, como eu falei, duas plantas bem parecidas, as folhas são praticamente iguais, mas não é a mesma planta, ó. Qual é o nome desta planta? Bora participar da brincadeira, pessoal. O tempo tá fechado, que tá armando muita chuva. Tá armando. Planta de número 17. Quem souber o nome da planta, deixa nos comentários pra mim. Bora participar da brincadeira. Olha que linda essa planta. Tá muito bonita, ó. Linda, linda, linda. Gatinha, que lindo! Essa aqui é a planta de número 18. Olha que linda! Planta de número 19. Que linda! Olha as folhas. Número 19. Planta de número 20. Eu acho linda essa planta. Esta aqui é a última planta. A última, olha. Qual é o nome dela? Ela tem espinho, muito espinho. Nunca tinha visto essa planta aqui, não. Bonita também. Bastante espinho. Não conheço essa planta. Essa é a última.